Olá, eu sou Ilma Rodrigues de Souza Fausto, professora do Instituto Federal Rondônia, campus de Paraná. Nós desenvolvemos o programa de formação continuada para profissionais da educação no atendimento remoto, isso no campus de Paraná. Qual era o nosso problema? Como formar o profissional de educação no uso das tecnologias para o ensino emergencial, sabendo que o ensino remoto não é EAD. Então, nós estávamos trabalhando com ensino online, com atividades síncronas e assíncronas. E nós tínhamos pouco tempo para fazer essa formação. Então, a solução proposta foi criar esse programa de formação como se fosse um plantão. Então, ele funcionava todos os dias, no tempo e a hora de cada professor. Então, cada professor decidiu o que queria aprender e era pegar pela mão. A gente ensinava e o professor fazia aquilo pelo Meet e a gente acompanhava o processo, tirava as dúvidas e também pesquisava ferramentas que ele gostaria de aprender para poder ensinar. E cada professor se identificou com uma ferramenta. Então a gente percebeu que os professores melhoraram consideravelmente os seus trabalhos. A tecnofobia também, ela foi praticamente eliminada do processo do professor de sala de aula virtual. O professor já estava tendo mais prazer em dar a aula dentro daquele ambiente virtual, né? Então a gente percebeu também que o professor começou a pesquisar os seus materiais, seus livros didáticos pela rede. E alguns professores estavam sendo chamados de youtubers, porque eles estavam com mais de 19 mil acessos nas atividades que eles postavam dentro do AVA. Então a gente percebeu também que era importante ensinar a produção de material com acessibilidade para promover a inclusão digital e social. E a gente desenvolveu os trabalhos montando para o professor, mostrando para esse professor como se construía material com acessibilidade para todo o público. Ou seja, qualquer aluno que acessasse o conteúdo teria acessibilidade. Então, essa foi a nossa proposta aqui no campus.